O sujeito decide curtir a noite na extinta danceteria da cidade de Abaetetuba, chamada Vênus, onde conhece uma encantadora mulher. Com ela, ele dança boa parte da noite. De repente, a garota diz que precisa ir embora. Apaixonado por ela, ele pede para deixá-la em casa, mas ela recusa-se a ser levada por ele e diz que prefere seguir para casa caminhando, sozinha. Inconformado, ele resolve segui-la para ver onde ela mora, sem fazer ideia da surpresa que o aguardava. Ele caminha discretamente atrás dela, sem que aparentemente ela note a sua presença. De repente, para sua surpresa, ele a vê entrar neste cemitério aqui, da cidade de Abaetetuba. Do lado de fora do cemitério, ele não entende como ela conseguiu entrar com o portão trancado. Sem ainda dar-se conta do que estava acontecendo, ele a vê caminhar pelo corredor até ela desaparecer feito fumaça próximo a uma sepultura. Só então o desavisado rapaz percebe o que tinha acontecido. Apaixonara-se por uma alma conhecida como a mulher do baile.